gente vai terminar alguns exercícios que a gente começou do Enem 2020, ok? A gente fez, acho que, os 10 primeiros exercícios na live passada, começamos os 136. E agora vamos fazer mais alguns exercícios na live de hoje, tudo bem? E para quem tá chegando agora, lembrem que eu sempre gravo a live, posto lá no meu canal no YouTube, todas as outras lives que a gente já fez do Enem, da FUVEST, já estão tudo lá, vocês conseguem ver a gravação, tá bem? Então, vamos começar a live de hoje. Eu peguei, eu acho, não lembro direito, acho que foram 10 ou 11 exercícios, mas aí a gente vai vendo, dependendo de quanto tempo a live for levando, tá? Então, vamos para esse primeiro exercício aqui. Que eu não sei se eu acho difícil, fácil. Vocês me digam o que vocês acharam dele depois. Vamos lá. A fabricação da bandeira nacional deve obedecer ao descrito na Lei número 5.700, de 1º de setembro de 1971, que trata dos símbolos nacionais. No artigo que se refere às dimensões da bandeira, observa-se: para o cálculo das dimensões, será tomada por base a largura, dividindo-a em 14 partes iguais, sendo que cada uma das partes será considerada uma medida ou módulo M, tá? Então, aqui ele está contextualizando para a gente como é feita a dimensão da bandeira. E fala, né? Os demais requisitos dimensionais seguem o critério abaixo. 1. Comprimento será de 20 módulos. Então, o nosso comprimento da bandeira é de 20 módulos. A distância dos vértices dos losangos amarelos ao quadro externo será de um módulo de 7 décimos. Ok. O raio do círculo azul no meio do losango amarelo será de 3 módulos e meio. 3 módulos e meio. Ok, tá dando algumas informações sobre a medida da nossa bandeira, né? Vamos descer mais um pouquinho. Esse textinho era grande, gente, mas não era difícil, vocês vão ver. Não era muito complicadinho, não. Então vamos lá. E para indicar as cores da bandeira do Brasil, a figura, desculpa, indica as cores da bandeira do Brasil e localiza o quadro externo a que se refere à lei número 5.700. Um torcedor prepara-se para a Copa do Mundo, dispondo do corte de tecido verde, que está nessa proporção aqui, ó, de 150, 180 centímetros por 150 centímetros. O amarelo, o quanto baste, e deseja confeccionar a maior bandeira nacional possível a partir das medidas do tecido verde, tá? Então, o tecido que ele está dando para o valor aqui para gente. E a nossa perguntinha é: qual a medida em centímetros do lado do menor quadrado? Vamos grifar aqui. O lado do menor quadrado de tecido azul que deverá ser comprada para a confecção do círculo da bandeira desejada. Então, gente, normalmente quando tem esses tecidos, né, essas bandeiras, esses cortes, a compra do tecido é feita em quadrado. Então, por exemplo, aqui, ó, do lado do nosso círculozinho azul da nossa bandeira, teoricamente seria comprado um tecido quadrado, ó. E aí, a partir desse tecido quadrado que eu fiz de roxinho, vai ser cortado o círculo azul, tudo bem? Então, ele justamente está perguntando qual vai ser esse lado, né, desse quadrado que precisaria para fazer esse círculo azul, tudo bem? Se a gente parar para pensar, né, a gente já sabe mais ou menos o que significa essa medida, né? Sendo aqui o nosso centro do nossa circunferência, essa parte aqui, metade, né, do centro para o lado da circunferência seria o nosso raio, né, o raio da circunferência, e o outro lado também o raio, né? Então, eu sei que o lado do meu quadrado vai ser 2R, duas vezes o raio, concordam comigo? Duas vezes o raio, tá? E lá no nosso enunciado, ele diz pra gente, ó, tá até aparecendo aí pra vocês, que o raio do círculo azul vai ser 3 módulos, 3,5 módulos, 3 módulos e meio, tá? Então, isso daqui vai ser igual a 3,5 módulos. E o que eu preciso descobrir é justamente quanto vale esse módulo aqui. Porque daí eu vou descobrir a medida. Ai, gente, peraí, fiz errado. Aqui eu tenho que multiplicar por 2, né? Isso aqui é a medida de um raio. Então, vamos lá.
Se 3,5 módulos é a medida de um raio, um diâmetro inteiro, né, que seria dois raios, vocês concordam comigo que é 7? 3,5 vezes 2 dá 7. Então, essa nossa medida, agora sim, é igual a 7 módulos e a gente precisa descobrir justamente quanto vale esse m aqui para a gente descobrir a medida que a gente quer, certo? Então, ó, o que que a gente tem? A gente tem que o nosso torcedor, ele tem um tecido que está nesse comprimento aqui, de 180 centímetros para 160 centímetros. E ele quer a maior bandeira possível. Então, se ele quer a maior bandeira possível, ele tem que ter o maior comprimento possível. Concordam comigo, gente? E também, lá no enunciado, onde a gente subir, ele fala que o comprimento da nossa bandeira, aqui em cima, ó, será de 20 módulos. Então, eu sei que tudo isso aqui embaixo é 20 módulos, tá? Não vou pintar tudo porque senão vai ficar torto, mas vocês entenderam, né? O comprimento da minha bandeira é 20 módulos. Mas ele tem disponível, né, ó, 180 centímetros. 180 vai ser o maior comprimento que a gente vai conseguir aqui. Então, o que que a gente pode fazer, né, para descobrir esse quanto vale, né, nosso comprimento? Eu tenho 180, ó, e eu vou dividir em quanto? Em 20 módulos. Ok? Concordam comigo que eu vou dividir em 20 módulos os 180? Porque 20 módulos é o que eu tenho e eu quero descobrir o m, na verdade, né? Então a gente poderia dizer, ó, que os 180 centímetros que eu tenho vão ser igual ao 20 módulos do comprimento e eu quero descobrir esse m. Eu passo 20, né? Como se eu tivesse, vou dividir o 20 dos dois lados. Bem? Aqui, ó. Simplificamos. Então, a gente chega aqui, o m vai ser igual a 9. 18 dividido por 2 dá 9. Então, agora, gente, eu queria saber quanto valia o meu lado do meu quadrado, né? Ou seja, meu diâmetro, que era 7m. Se o m é igual a 9, 7 vezes 9 dá 63. Assim, a alternativa D de dado. E aí? Acharam fácil? Acharam difícil? Eu acho que se você tivesse pegado a interpretação dessa questão, não ficaria tão difícil. Só precisava interpretar mesmo o que ela estava dizendo, essa ideia do módulo, né? Esse M é como se fosse um X que o exercício estava dando para você, um valor que você não sabia, mas que você queria descobrir, né? E aí? Fácil, difícil, mais ou menos. Só fazer a regra de três. Isso, vocês também podem usar a regra de três. O que vocês preferirem. Tudo bem? Eu vou começar a gravação aqui de novo. Depois eu junto os exercícios para vocês terem eles juntinhos, tá? Então, como eu estava falando, eu sempre gosto de alguns exercícios de começar lendo o comando da questão. Essa partezinha aqui embaixo, que é justamente a pergunta, porque às vezes ela já te diz o que você precisa saber e aí você já tem uma ideia do que você deve focar ou não no exercício. Então, vamos ler juntos. A razão entre o número de assentos já vendidos e o total de assentos desse ônibus no estande considerado na imagem é. Então, gente, aqui ela já está te dando o que você precisa fazer, né? Ela está pedindo justamente a razão, ó, entre o número de assentos vendidos e o total, tudo bem? A única coisa que a gente precisa descobrir é o que na imagem representa cada coisa, né? Mas às vezes isso até fica meio óbvio pra gente. Então, assim, só com isso você já conseguiria resolver o exercício. Eu só vou ler o começo pra vocês verem que realmente faz sentido, tá? Então, ó, uma empresa de ônibus utiliza de um sistema de venda de passagem que fornece a imagem de todos os assentos dos ônibus, diferenciando os assentos já vendidos por uma cor mais escura dos assentos ainda disponíveis. A empresa monitora permanentemente o número de assentos já vendidos e compara com o número total de assentos do ônibus para avaliar a necessidade de alocação do veículo extra. E aí diz, né, na imagem tem-se a informação dos assentos já vendidos e dos ainda disponíveis em um determinado instante. Então, ó, gente, só da gente analisar a imagem, olhar para a imagem, a gente já sabe o total de assentos, né? Ó, os assentos vão do 1 até o 42 aqui. Então, o total de assentos é 42, certo? Total de assentos, 42. E qual é a quantidade de assentos já vendidos? São os mais
escolhidos, né, que falaram. Então, a gente só precisa contar. Então, a gente tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, foram vendidos, ó, 16. Tudo bem? Ele quer a razão dos assentos vendidos e o total. Então, a gente quer uma razão dos assentos vendidos, que é 16, de um total 16, 42 avos. Alternativa A de acertamos. E aí? Essa foi fácil, vai, gente. Não tinha nenhuma continha para fazer, era bem tranquilinha. E aí, o que acharam dessa? Fácil? Alguém não achou fácil? A única coisa que o que pode prejudicar às vezes na hora da prova é que a gente vê uma questão assim e a gente duvida, né? Tipo, nossa, será que é só isso que eu tenho que resolver? Mas sim, gente, era só isso que você precisava resolver. Tudo bem? Você tem que tomar cuidado para não inverter o numerador com o denominador, né? O número de assentos já vendidos e o total. Então, já vendidos vem em cima. De boa, né? Acharam fácil, gente? Muito bom. Então, vamos para a próxima? Vamos para o próximo exercício e vocês me contam o que vocês vão achar deles. Eu não lembro muito a ordem. Ah, tá. Ó, esse daqui não era difícil, mas ele também não era tão fácil como esse que a gente acabou de resolver. Deixa eu tomar uma aguinha e eu começo a resolver com vocês. Mas pelo menos não tinha um texto muito longo para ler, hein? Não tinha muita continha para você ver aqui. Então vamos lá. Uma loja de materiais de construção vende dois tipos de caixas d'água, tipo A e tipo B. Ambas têm formato cilíndrico, tá? Ambas têm formato cilíndrico e possuem o mesmo volume. São informações importantes, tá? Então, na hora da prova, sublinha, faz um quadradinho que você gostar de marcar informações importantes. E a altura da caixa do tipo B é igual a 25% da altura da caixa do tipo A, ok? E aí diz, né? Se R denota o raio da caixa do tipo A, o R é o raio da caixa do tipo A, então o raio da caixa do tipo B é. Então ele está perguntando para a gente qual, né? O que seria o raio da caixa do tipo B, né? Vou colocar aqui raio de B, tá? Ele está perguntando como seria o raio do tipo B. E a gente vai descobrir. Se você olhar para alternativas direto, gente, você vê que não tem nenhum número, tá? Então a gente vai ter que trabalhar com letra mesmo. E tá tudo bem. A primeira coisa que a gente deve lembrar, como a gente está falando de volume nesse exercício, como a gente pode calcular o volume de um cilindro? Um cilindro é essa imagem que eu já tinha desenhado aqui para deixar para vocês. Tudo bem? Então vocês podem lembrar assim, eu até tinha um cilindro ali para mostrar para vocês, mas eu acho que está difícil de pegar. Se você não lembrasse como era, você olha para a base do nosso cilindro. A base do nosso cilindro é o quê? Uma circunferência, né? E como que a gente calcula a área de uma circunferência? Vou fazer colorido aqui, tá? Ó, só a área da nossa base, que seria a área da nossa circunferência. Seria πr² ao quadrado, certo? πr² ao quadrado. Se a gente quer descobrir de um cilindro que tem. Como se você pensasse que tem a base e a base multiplicada várias vezes até chegar ao chão. Tem uma altura, né? Então, aqui que sai a nossa fórmula, né, do volume do cilindro. O volume do cilindro nada mais, nada menos que vai ser πr², que é a altura da nossa base, tá? Vou colocar Rzinho para não confundir com o R do ar que ele está dando, tá? πr², que é o raio, vezes a altura. Esse aqui é a fórmula do volume de um cilindro, ok, gente? Para quem não lembrar, vocês podem ir pensando como eu falei, pensando na base do nosso material, né? O nosso objeto. Então vamos lá. Outra informação que a gente tem muito importante aqui é que o volume de A, o volume do tipo A é igual ao volume do tipo B. Tá falando enunciado, não foi eu que disse isso, tudo bem? Então, agora a gente só substituir essas formas do volume aqui, tá? Então, ó, o volume do cilindro A seria o quê? Pi
vezes o R de A, que eu vou colocar RA para não confundir ao quadrado, vezes a altura, que é igual ao volume de B, que vai ser a mesma coisa, π R de B ao quadrado vezes a altura de B. Mas aqui tem outra informação que o enunciado está falando, ó, que a altura de B é 25% a altura de A. Aqui onde eu fiz esse parênteses de preto, tudo bem? Então a gente sabe que a altura de B vai ser o quê? 25 sobre 100, ou vocês podem colocar em decimal, como vocês preferirem, da altura de A. Vou deixar H, tudo bem? E agora você tem uma equaçãozinha. Como você tem valores iguais de ambos os lados, você poderia cortar, né? Como se você estivesse simplificando. Então aqui, ó, você conseguiria tirar esse π, dividindo os dois lados por π. Conseguiria tirar esse H, né? Que você estaria simplificando com o outro lado, dividindo os dois lados por H. E aí a gente vai sobrar isso daqui, ó. R de A ao quadrado é igual ao R de B ao quadrado vezes 25 centésimos. Ok? Vamos descer mais um pouquinho. Aqui, gente, eu vou passar a raiz quadrada, tá vendo? Ó, o RA ao quadrado, eu passo a raiz. Como aqui eu tô falando de valores de medida, a gente só vai passar a raiz positiva, tá? Então não vai ter a raiz negativa nesse caso. Então vai ficar o quê? Que a gente tá falando de raio de medida. Então RA vai ficar o quê? RB, porque RB ao quadrado, tirando a raiz, ele sai, vezes 5 sobre 10. Simplificando 5 décimos, gente, concordam comigo que vai dar meio? Tá? Já vou substituindo para a gente ter mais espaço. Vai dar meio. Aí aqui, você tem que tomar cuidado, gente, porque a gente pode confundir e marcar, né, R sobre 2 aqui na alternativa A. Mas ele está perguntando sobre o RB, tudo bem? O RB é esse daqui. Então, a gente teria que isolar o RB, né? Eu posso multiplicar 2 por dois lados, que é a mesma coisa de passar esse 2 multiplicando. Então, a gente chega aqui o RB é igual a duas vezes o RA. E o próprio enunciado diz para a gente que o RA, né, o raio do tipo A, vai ser chamado de R mesmo. Então, a gente checa que o raio de B é igual a duas vezes o raio de A. Alternativa A de amor. Opa! Mentira! Eu falei para não marcar essa, eu falei e marquei, gente, olha, de novo. O raio de B é duas vezes o raio de A, alternativa letra B. Tudo bem? B de bosque. Nada a ver, B de bosque, mas tudo bem. Então, tomem cuidado, gente, para não marcar A sem querer e esquecer que você está procurando do RB e não do RA, né? Porque aqui nessa parte, ó, pode confundir. Mas, como vocês vão ter muita atenção, vocês não vão errar essa parte. Ok? E aí, o que acharam dessa? Difícil? Fácil? B de bora gabaritar. Gostei. Gostei dessa. Muito bem. Todo dia tem live? Gente, então, eu tô tentando fazer o ritmo de toda segunda-feira, fazer uma live pra vocês. E aí, se eu conseguir fazer mais lives durante a semana, eu apareço também. Essa semana eu tenho prova, então provavelmente eu não vou conseguir aparecer mais, mas semana que vem, segunda-feira, estou aqui de volta com vocês, tudo bem? Tá? E para quem tá chegando agora, gente, para quem a live tá travando também, que às vezes ela tá dando uma travadinha pelo menos no meu celular, eu vou gravar a live, ela tá sendo gravada, e eu vou postar lá no meu canal do YouTube, que chama A Menina da Matemática, tem link aqui na bio do TikTok também, tudo bem? É, então vocês conseguem ver a live por lá. E todas as outras lives que a gente já fez do Enem 2021, já fez da FUVEST 2022, da FUVEST 2021, FUVEST 2020. Já tem muita live lá pra vocês, junto com outros vídeos que eu já gravei. Tudo bem? Então amanhã já vai ter essa live salva pra vocês. Bora pra próxima? Vamos ver esta daqui. Tum, tum.
tá travando um pouquinho, né, gente? Mas tudo bem. Depois eu vou tentar resolver isso para não travar mais como hoje. Vamos para esse exercício? Mandem um ok aí se eu posso começar a resolver ele. Deixa eu só mudar a cor para a gente fazer um pouquinho diferente. Mandem um ok aí se tiver tudo certo. Tô acompanhando o chat aqui. Vamos? Então tá. Deixa eu descer mais um pouquinho. Ó, se a gente só for. Se a gente for olhar a pergunta, né? Ela fala pra gente aqui, ó. A prefeitura aprovará apenas a planta da casa. Então a gente não leu o exercício ainda, mas a gente já sabe que vai ter alguma análise das plantas. A gente vai ter que medir todas as possibilidades para ver qual é a ideal nesse caso aqui. Então vamos ler o exercício para a gente fazer ele, tudo bem? A lei municipal para edificação de casas em lote de uma cidade determina que sejam obedecidos os seguintes critérios. Então, ele vai dar alguns critérios que nossas casas precisam ter: afastamento mínimo de 4 metros da rua, afastamento mínimo de 1 metro da divisa com outro lote, ok? E a área total construída da casa vai ser entre 40% e 50% da área total do lote. Então, ele deu três condições que os nossos lotes devem ter, que as nossas construções devem ter. Um construtor submeteu para aprovação na prefeitura dessa cidade uma planta com proposta para a construção de casas em seus cinco lotes. Cada lote tem a área medindo 200 metros quadrados. Então, ele está dando aqui uma área para a gente de todos os lotes que ele pode construir essas casas, ok? E aí ele diz, né? A imagem apresenta um esquema sem escalas, aqui é importante, tá, gente? Sem escala, no qual estão representados os lotes, as ruas e o afastamento considerados nos projetos entre as casas e as divisas dos lotes. As medidas indicadas no esquema estão expressas em metros. Então, se a gente vê o esqueminha aqui embaixo, tem alguns numerozinhos pequenininhos, né? Então, aqui a gente tem 1, aqui a gente tem 4, aqui a gente tem 20, e tá tudo indicado em metros para a gente, ok? Então, vamos olhar, a primeira coisa que a gente tem que ter certeza é se todas as nossas casas, vamos olhar a primeira condição, né? Que esteja 4 metros da rua. Então, a primeira coisa que a gente tem que ver é se as nossas casas estão a 4 metros da rua. Então, ó. E a gente, se a gente olhar todas as casas, a gente repara, ó, que a casa 4 não tá a 4 metros da rua, ela tá 2, né? Então, ela já nem passa na primeira condição. Então, já não pode ser a casa 4. Tudo bem? Concordam comigo? Porque ela tá, ó, 2 metros da rua e ele tá pedindo 4. Tudo bem? Todas as outras têm 4 da rua, as outras estão certinhas. A outra condição que ele pede também é que tenha 1 metro da divisa de outro lote. Então, ó, aqui tem 1 metro, tá ok. Casa 2 tem 1 metro. Casa 3 tem 1 metro. Mas aqui, ó, a gente já tem um problema, né? Que a casa 4, a casa 3 aqui, ó, já tá a 4 metros. Ah, não, no mínimo, né? Brincadeira, gente. Então, não tem problema. Tem que ser no mínimo 1, mas se tiver mais, não tem problema. Então, aqui tem 4, ó, pode. Então, não poderia ter menos que 1. Então, todas as outras casas ainda estão dentro da nossa escala, tudo bem? Do nosso projeto. Elas passam a condição 1 e passam a condição 2. No último, fala que a área total construída tem que ser entre 40% e 50% do total. Então, é isso que falta a gente calcular das nossas quatro casas que sobraram, tudo bem? Então, ó, se o nosso total é 200 metros quadrados, eu tenho que descobrir quanto é 40% e 50%. E aí, aquela continha de porcentagem que a gente sempre faz, gente, ó. 40% de 200, vocês podem escrever como regra de 3 também, como vocês preferirem. Isso aqui vai ser igual a 40 centésimos. Esse D significa multiplicação. Aqui, gente, ó, eu posso simplificar o 100 com 200 já, ó. Eu vou chegar em 80 metros quadrados, tá? E aí agora vamos ver quanto vale, né? 50%. Esse aqui é mais fácil de fazer de cabeça, né, gente? Mas eu vou escrever só para quem prefere fazer continha quanto fica, tudo bem? Então aqui, ó, 50% é metade, né, gente?
Então, aqui vai dar igual a 100 metros quadrados. Tudo bem? Então, a gente sabe que a nossa casa, a nossa construção, precisa estar entre 80 metros quadrados e 100 metros quadrados, tá? Então, agora eu preciso ir testando nas casas para ver qual é a área que ela tem. Tudo bem? Então, vamos ver primeiro, gente, ó. Aqui, como que a gente vai perceber isso? Ó, se a gente olhar primeiro, vamos começar pela 5, que é a última, tá? Normalmente, esses exercícios sempre são as últimas opções. Então, se vocês quiserem começar de trás para frente, já ajuda, tá? Ó, vamos ver quanto vale as medidas da casa 5, tá? Então, ó, lembra que ele tá fora de escala, tudo bem, gente? Então, ele diz que tudo isso aqui mede 20, ó, ele tá dando que esse lado aqui no terreno mede 20. Se esse lado aqui é 1 e esse lado aqui é 1, concordam comigo que a casa 5, ó, aqui vai ser 18, tudo bem? Vai ser 18. Vamos ver aqui do lado, ó. Essa parte aqui, eu vou mudar até a cor, vale 10, tô olhando aqui de cima, tá? Essa parte toda vale 10. Se esse lado aqui vale 1 e esse lado aqui vale 4, a gente faz 10 menos 5. É isso, é 10? É, 10 menos 5 sobra o 5 aqui. Opa. Tudo bem, gente? Esse lado aqui vai valer 5. Isso aí a gente já tá fazendo, analisando as imagens que ele deu pra gente. Tudo bem? 5 e 18. Para eu descobrir a área aqui, é só multiplicar, né? 18 vezes 5 vai dar igual a 90. Opa, eu já descobri uma casa que estaria entre essa escala que eu quero, que estaria bem aqui no meio. Então, mesmo fazendo só uma continha, eu já sei que a casa certa é a casa 5. Mas se vocês quiserem, eu posso fazer as outras. Gente, dá um saiu 18, vamos lá. Deixa eu fazer com vocês aqui. Eu posso até dar um zoom se vocês preferirem. Ó, vou apagar as coisas que eu desenhei e vou dar um zoom aqui para vocês. Tudo bem? Deixa eu ver se o zoom foi bom aí na folha. Ó, gente, a imagem, ela tava dando pra gente alguns valores em metros, tudo bem? Então, ela diz pra gente, ó, que esse lado aqui todo, vale 20 metros, tudo bem? Esse 20 que tá representado aqui, ó. Todo esse lado, ai meu Deus, tá ficando muito gordinho. Todo esse lado aqui vale 20, tudo bem? Mas eu quero descobrir o lado só da casa 5, ó. Então, se eu fizesse pontilhado, né, seria só uma partezinha desse 20. Tudo bem? Eu sei, ó, que esse lado aqui vale 1. Gente, tá fora de escala, por isso que pode ficar meio estranho para vocês, tudo bem? Mas, ó, esse lado aqui vale 1 metro, tá? E esse lado aqui também vale 1, ó. Tudo bem? Também vale 1. Se tudo é 20 e eu já achei um em cima e um embaixo, ou seja, 2 metros eu já usei, sobra quanto para casa 5? 18, concordam comigo? 18 mais 2 dá 20. Por isso que esse lado aqui, ó, da casa 5, seria 18. Tudo bem? É que às vezes não tava dando para vocês enxergarem muito bem, mas na prova dá para vocês verem. E a mesma coisa a gente fez em cima, ó. Isso tudo aqui valia 10, porque aqui em cima tá falando pra gente, ó, isso tudo vale 10, isso tudo vale 10. E a gente tá vendo a mesma coisa, se esse lado vale 1 e esse lado vale 4, ó, quanto que sobra? 10 menos 4 menos 1 dá 5, por isso que esse lado aqui é 5 também. Ficou meio confuso o desenho, mas deu pra vocês entenderem, né? E vocês poderiam fazer isso com todas as casas. Mas como a gente já começou pela 5 e achou a certa, né? Normalmente sempre começa pelo último caso nesses, né? A gente achou uma certa. Vamos testar alguma outra casa só pra gente ver que realmente não dá certo? E aí depois vocês podem fazer os outros exemplos. Ó, vamos fazer aqui com a casa 3, tudo bem? A mesma coisa, gente, ó. Todo lado aqui vale 20. Eu quero descobrir só essa parte. Aqui eu tenho que vale 4, ó. Eu tenho que vale 4 aqui. Tá, então, essa parte vale 4. Eu tenho que essa outra parte vale 4 também. Tudo bem? Vale 4 também.
Então, ficaria esse lado da casa 3 aqui. 20 menos 8 dá 12, né? Concordam comigo? Dá 12. De novo, essa parte toda aqui vale 10, né? Eu sei que aqui vale 4, ó. Eu sei que aqui vale 1. Então, aqui vai ser 5, né? 4, 10 menos 4 menos 1 dá 5. Então, para fazer a área aqui, deixa eu voltar como que é a área aqui da minha casa, ó. Deixa eu dar um zoom para vocês, então. Da minha casa 3. Opa! Qual vai ser a área da minha casa 3? Gente, aqui. A área da casa 3. 12 vezes 5, né? Que vai dar 60 metros quadrados. Opa, não tá dentro da escala que a gente queria, né? A gente quer que esteja entre 80% e 100%. Então, a casa 3 já não poderia ser. E se você fizer a continha com todas as casas, você vai ver que também vai dar fora de escala. E a única que está dentro do que a gente procura, né, entre 80 metros quadrados e 100, é a casa 5. Tudo bem? Deixa eu voltar para lá, para o nosso tamanho real. Então, por isso, só poderia ser a alternativa, opa, E de. Exato. Eu não sei, mandem aí, do quê? Entenderam, gente? Só poderia ser a casa 5 porque é a única que satisfaz todos os nossos critérios. Tá bem? Gente, eu acho que pelo menos o meu celular tá travando muito. Pra vocês tá travando também? Triste. Bom, e aí? Acharam fácil? Acharam difícil? O que que vocês acharam? Me contem o que acharam desse exercício aí. E de estudo, muito bem. E de estudo. Vai ter questão, gente. Hoje eu peguei, acho que. Tem mais algumas questões pra gente resolver. Mas o Enem vai até 180. A gente vai resolver até 180, hein? Tá? Então vamos lá. Vamos pro próximo. Mandem um ok aí se vocês querem ir pra próxima. Ó, essa próxima, ela pode assustar, gente, mas não era difícil, eu juro que não era difícil. Vou até pegar uma outra cor aqui, um verdezinho, para alegrar o nosso exercício. Tá? Essa daqui era um exercício que vocês lembram muito em análise combinatória, talvez por isso que assusta na hora de ver ele. Mas ele não era tão difícil, tudo bem? Ó, se você ler só a perguntinha aqui embaixo, o comando, você já percebe, né? Ó, nessas condições, o número de anagramas formados, então ele está dizendo de anagramas. Vocês lembram o que é anagramas? Anagramas é quando a gente pega uma palavra ou uma frase, né? E a gente vê, né, quantas palavras diferentes, mesmo que não tenha significado nenhum, você pode formar. Mas você não lembrar se o enunciado está explicando pra gente. Então vamos ler, ó. Nos livros de Harry Potter. Um anagrama do nome do personagem é. Ai, meu Deus, eu não sei falar. Tom Marvolo Riddle, não sei se me fala, eu acho que não é. Gerou a frase I am Lord Voldemort. Suponha que Harry quisesse formar todos os anagramas possíveis da frase I am Potter, de tal forma que as vogais e consoantes aparecessem sempre intercaladas e sem considerar o espaço entre as letras. Nessas condições, o número de anagramas formados é dado por. Bom, no filme, quem viu o filme deve ter entendido o que aconteceu aqui, que fazendo anagrama do nome do personagem vai chegar nessa frase, I am Lord Voldemort, ok? E aí, ele tá perguntando se o Harry Potter quisesse fazer o anagrama do I am Potter, quantos anagramas ele poderia formar? Mas ele deu umas condiçõezinhas aqui pra gente, né, gente? Ó, se a gente perceber, quantas letras tem o I am Potter, né? Tem uma. Vamos ver vogal e consoante, porque ele está separando em vogal, né? Então, de I am Potter, quantas vogais a gente tem, ó? Vogais. A gente tem uma. Peraí, deixa eu fazer melhorzinho aqui. A gente tem uma, duas, três, quatro. Quatro vogais, né, gente? E quantas consoantes? Consoantes. A gente tem o resto, né? Que seria. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco consoantes. Tá? Então, ao todo, a gente tem
sete espacinhos para a gente formar os anagramas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tudo bem? E aí ele fala, ó, de tal forma que as vogais e consoantes aparecerem sempre intercaladas. Então ele gostaria que fosse, eu vou colocar até de outra cor, ó. Teria que começar com consoante, né? Então, consoante intercalando sempre com as vogais. Tururu, tururu, tururu. Ok? E aí, gente, aqui não é só a gente substituir os valores que a gente tem, porque a gente tem um leve probleminha que não é um tão probleminha. Se a gente olhar aqui, ó, a gente tem, primeira coisa, quando a gente fala de anagrama, a gente tem que ver se alguma letra repete. E aqui a gente tem duas letras que se repetem, né? O T. O T aqui se repete duas vezes, tudo bem? Então a gente tem que tomar cuidado com isso. Se não tivesse essa repetição, ia ser só uma permutação, né? E você saía só multiplicando tudo, mas não é. Então, ó, quando a gente trata das vogais, a gente realmente vai ter uma permutação, ó, vou colocar aqui, uma permutação 4 de 4, né? A gente tem quatro vogais e a gente quer permutar elas sem nenhum problema, porque não tem nenhuma vogal que se repete. Então, né, tipo, a gente poderia colocar qualquer uma aqui, aí a gente já colocando uma, a gente poderia colocar três opções aqui, aqui a gente poderia colocar. Opa, faltou uma vogal aqui, né, gente? Peraí, faltou um negocinho. Faltou dois espacinhos ainda. Falei que tinha sete. Nossa, eu viajei, né? Eu viajei quando eu coloquei os negocinhos. Tem nove, né, gente? Eu falei que quatro mais cinco era sete, mas vocês entenderam, tudo bem? Então, ó, aqui a gente poderia colocar mais duas opções e aqui é uma que sobrar, né? Então, a gente tem uma permutação de 4 fatorial. Tudo bem? Aí, vocês estão falando aí, por que 7? Gente, porque eu bobiei mesmo. Eu falei que 4 mais 5 era 7. Ignore. Tudo certo, tá? Vocês estão certos, são 9 mesmo. Eu que comi bola ali. Tudo bem? Então, a gente sabe que as nossas vogais vão aparecer nesse formato aqui. Eu tenho 4 fatorial de possibilidades para colocar as minhas vogais. Eu quero saber as minhas consoantes, tudo bem? Vogais e consoantes juntas. Mas as minhas consoantes, elas vão ter o quê? Tá, uma permutação de 5, eu tenho 5 possibilidades, mas eu tenho duas letras que se repetem, né? Que se repetem, na verdade, desculpa, uma letra que se repetem duas vezes. Então, uma permutação de 5, né? Com duas repetições. Então, ó, a ideia é muito parecida. Ficaria o quê? 5 fatorial, tudo bem? Porque aqui, ó, se você pensar, ah, eu tenho 5 possibilidades, aqui eu vou ter 4, aqui eu vou ter 3, aqui eu vou ter 2 e aqui eu vou ter 1. Mas eu tenho repetição, então eu tenho que tomar cuidado. Se eu tenho uma letra que repete duas vezes, aqui fica 2 fatorial. Tudo bem? Anagrama, é uma formulazinha, se você não lembrasse, né? Tipo, dava para fazer essa forma mais intuitiva, colocando os quadradinhos. Tá bem? Como o T repete duas vezes, 2 fatorial. Se repetisse 3, 3 fatorial. Ok? E como a gente está falando de vogal e consoante, a gente, quando a gente coloca o E na matemática, né, gente? Esse E aqui significa o quê? Multiplicação. Então, a gente tem que multiplicar as nossas possibilidades, tudo bem? Então, ficaria quanto, ó? 4 fatorial vezes 5 fatorial sobre 2 fatorial. 2 fatorial, gente, é a mesma coisa que 2 vezes 1, que é a mesma coisa que 2, tá? Então, vocês podem deixar assim. E aí, você pode colocar tudo sobre 2, né? 4 fatorial vezes 5 fatorial. Ali ele não está pedindo para vir no enunciado. E a gente vai chegar em 4 fatorial vezes 5 fatorial dividido por 2, que é a alternativa E de excelente. Ok? E aí, fácil, difícil? Essa aí é para alguém que tem mais a ideia de análise combinatória mais fresquinha na cabeça, né? Mas se você for pensar, essa daqui não era uma questão complicada do negócio de análise combinatória, né? Era até tranquilinha, porque falar de anagrama, quando cai anagrama,
fiquem felizes, porque toda a questão de anagrama segue mais ou menos essa mesma ideia. A única coisa que você deve se preocupar é com a quantidade de letras que repetem e a quantidade de vezes que elas se repetem, ok? No mais, eu acho que é isso. E aí, o que acharam difícil? Eu acho que nessa prova do Enem, se eu não estou enganada, tem mais questões de probabilidade, eu acho. Eu separei as questões e já não lembro, gente. Mas eu acho que tem mais coisa nessa prova. Difícil? Ele não diz que começa com consoante, não mesmo. Mas ele fala que ele quer que as consoantes e as vogais fiquem sempre intercaladas. Gente, por que eu coloquei um 5 aqui? Não sei porque eu coloquei um 5. Então, repetindo. Ele quer que ele fala, né? Isso aqui, o que eu desenhei aqui em cima, nem ia importar muito para vocês, tá, gente? Eu só desenhei aqui pra, tipo, pra vocês entenderem o que tava acontecendo. Mas isso daqui não precisa pro exercício, tudo bem? Se começasse com uma vogal, duas consoantes iam ficar juntas, porque eu teria. Tenho menos vogais do que consoantes, né? Então, se eu começo por vogal, não ia dar certo, porque ia ficar, ó, vogal, consoante, vogal, consoante, vogal, consoante, vogal. Acabou as vogais, vão ficar duas consoantes seguidas, tudo bem? Mas ali não precisava nem desenhar isso, gente. Vocês podem só ir para as continhas do fatorial. Eu que coloquei só para vocês entenderem melhor o que a gente estava fazendo, tá bom? E se não tivesse a repetição, era só você multiplicar esses números aí em cima. Ia ficar 4 fatorial vezes 5 fatorial. Mas, como a gente tem repetição da letra T, a gente coloca esse 2 fatorial embaixo, tudo bem? Probabilidade, isso. Ah, questão de futebol, eu vi. A gente resolveu já em uma live. Tem lá no canal no YouTube, se vocês quiserem ver. Tudo bem? Vamos para outra, sim. Querem ir para a próxima já dessa prova? Mandem um ok aí para a gente ir para o próximo exercício. Ai, gente, esse exercício era facinho. O Enem tem umas coisas assim que eles têm os exercícios cabulosos e aí vem bem mais tranquilinho que você fica até. Ai, que bom, você sobra tempo na prova para resolver os outros exercícios que você deixou para depois, né? Então, peraí. Tá? Então, aqui, gente, também, se vocês nem lessem o texto, dava para resolver o exercício. Mas eu vou ler para vocês, só para vocês, né, entenderem que aí no meio da prova vocês vão pegando essa manha, gente. Ó, se vocês comandarem, opa, se vocês começarem a lendo o exercício pelo comando da questão, ó, nesse dia, durante quantas horas o ruído esteve acima de 55 decibéis? Se você analisa, gente, o nosso gráfico, normalmente, gente, vou contar para vocês. Quando tem uma questão que tem gráfico ou tabela, normalmente ela é simples no Enem. Então, foque em acertar essas questões que tem gráfico e tabela. Então, ó, a gente tem um gráfico que ele marca, né? Ele tá entre decibéis e hora. Então, tem uma linha que justamente marca 55. Então, assim, você já sabe o que você tem que saber sem nem ler o exercício inteiro. Eu só vou ler para vocês entenderem o que eu estou dizendo. Então, ó. Bem rapidinho. As exposições a barulho excessivo, como os quais percebemos em geral em trânsito intenso, casas noturnas e espetáculos musicais, podem provocar insônia, estresse, infarto, perda de audição, entre outras enfermidades. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, todo e qualquer som que ultrapasse os 55 decibéis já pode ser considerado nocivo para a saúde. O gráfico foi elaborado a partir da medição do ruído produzido durante um dia em um canteiro de obras. E ele está perguntando, né? Vocês já estão até falando a resposta aqui. Ele quer descobrir as horas. Justamente, gente, você tem que analisar quantas horas ficaram acima. Tá vendo que a hora é esse espacinho aqui? Cada espacinho desse equivale a uma hora. Então, é só você contar quantos ficaram em cima. Então, ó, aqui a gente tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13. Então, 13 horas que esse gráfico marcou acima de 55 decibéis. De novo a letra E, né? E de excelente. E de Enem. Tudo bem? E aí, todo mundo entendeu? Essa foi fácil, hein? Você só precisava olhar, entender mesmo o que o gráfico estava falando. Não tinha continha, não tinha muita interpretação. Era bem tranquilinha para você aí. É fazer bem rapidinho e já partir para as próximas e deixar mais tempo para as mais difíceis ou que você
Demore mais, tudo bem? Fácil, né, gente? Mas daí quando você vê, você até fica, meu Deus, será que é isso mesmo? Né? Mas essa questão é bem legal. E ela é também de física, né? Então, querendo ou não, é uma questão meio interdisciplinar. Mesmo que não tenham contas de física, é uma parte mais da acústica, né? É bem legal, eu gostava dessa parte de física. É interessante. E só pra dar gás. Gente, tem que tomar cuidado, de verdade. Porque às vezes essas questões fáceis, a gente fica com medo de ser muito fácil. E falar, tipo, ai, não deve ser só isso. Mas não, é só isso. Então, prestem atenção que tem questões, às vezes, que estão nesse sentido mesmo. Tudo bem? Queria saber o que estava acima de 55. Tá? Então, bora para a próxima? Vamos para o próximo exercício. Pera aí. Mandem um ok aí no chat. E para quem. Ó, gente, essa aqui era bem fácil também. Para quem tá chegando agora, eu tô resolvendo o Enem 2020. Eu comecei na última live, que foi semana passada, da questão 136. E eu peguei a prova e tô resolvendo ela corrida. Por isso que a gente tá fazendo vários exercícios na ordem. Foi o jeito que eu pensei de fazer para vocês até acharem nas gravações mais rápido o exercício que vocês querem, para eu terem controle de quanto exercício eu fiz, porque antes eu pegava exercícios aleatórios, e aí eu ficava repetindo, eu não sabia o que eu tinha feito, então eu pensei nessa ideia de pegar uma prova no vestibular e resolver inteiro, tá? Eu tô gravando a live, eu sempre gravo todas as lives, a gente já fez o Enem, a gente já fez algumas da FUVEST, tá tudo lá no meu canal. E até o final do ano, se tudo der certo, a gente vai fazer muitos outros vestibulares. Eu posto lá nos meus stories perguntando pra vocês, e os mais votados a gente faz, tudo bem? Essa também é fácil, gente, pois é. E ó, eu não falei, né, mas a gente tá acompanhando a ordem da prova cinza. Então, quem quiser pegar a prova cinza do Enem 2020, a gente tá seguindo a ordem e vai seguir até o final das lives aí, quando a gente fizer do Enem. Tudo bem? Então, ó, essa pessoa que fez a prova cinza pegou duas questões seguidas, fácil, para o cérebro dela ficar mais frio, tudo bem? Então, vamos lá, gente, essa daqui é facinho, né? A figura 1 apresenta uma casa e a planta do seu telhado, em que as setas indicam o sentido do escoamento da água da chuva. Um pedreiro precisa fazer a planta do escoamento da água da chuva de um telhado que tem três caídas de água, como apresenta a figura 2. Tudo bem? Então ele quer produzir uma planta do telhado dessa figura 2 aqui, e ele diz que tem três caídas de água. E aí ele pergunta, né? A figura que representa a planta do telhado da figura 2 com escoamento da água da chuva que o pedreiro precisa é. Gente, ele disse lá no enunciado que ele quer três caídas de água. Se ele quer três caídas de água, automaticamente precisa ter três setas dessa aqui, né? Então, ó, a gente já pode tirar algumas questões, ó. A só tem duas, não pode ser. A D só tem duas, também não pode ser. Agora, basta a gente analisar as outras alternativas, tudo bem? Aqui, gente, é muito simples, né? Porque, ó, a parte daqui de cima vocês visualizam, né? Que são dois retângulos. Essa parte aqui seria, ó, dois retângulos. O E também não poderia ser, né? Ficou meio estranho aqui. E até não poderia ser, gente, porque, ó, como a caída de água tá indo para cima? Não, né? A caída de água tem que ir para baixo. Então também já tá estranha essa seta aqui. Tudo bem? Então o que poderia ser era B e a C só. Mas assim, você vê que a pontinha aqui na figura 2, né? É um triângulo e a pontinha tá para dentro, né? Como um telhado normal. Então automaticamente não poderia ser a C, né? Porque ia ficar um telhado pontudo para fora e a ponta ia ser ao contrário. Tudo bem? Entenderam por que é a B? Por eliminação é a única que poderia ser, tá? Tem três caídas de água caindo realmente para fora. E é isso, gente. É só isso mesmo. Bem simples, como vocês podem ver. Alternativa B de bola. Não sei. B de beleza. B de boa sorte, neném. Essa tava na cara, né, gente? Essa daí o Enem deu de brinde pra vocês, hein? Tudo bem? E, gente, não confundam, porque ó, a B e a D são praticamente muito parecidas. Só que, né, poderia até, tipo assim, ser a D, essa parte de trás, porque a gente não tá vendo, né, essa parte de trás. Mas aí, sim, por eliminação, só poderia ser a B mesmo, tudo bem? Porque ela, primeiro que ele fala, né, três caídas de água, a D só tem duas.
Falta uma terceira, né? Se tivesse uma aqui, ó, poderia dar ruim, porque daí teria, né, a B e a D como certas, mas como não tem, não tem nem como ser a D, justamente por não ter três caídas de água, tudo bem? Se tivesse uma seta aqui, a realmente ia dar problema. Eu acho que não teria, tipo, nesse caso, teria, deveria ter mais alguma explicação. Tudo bem? Então, tomem cuidado com todas as informaçõezinhas do exercício. Tá? Isso, três caídas. O que mata D é essas três caídas, porque o desenho da planta em si não tá errado, né? O problema são as caídas de água mesmo. Entenderam, gente? Bora pra próxima? Mandem um ok aí. Mas acho que tá. Essa aí tá tudo bem, né? Essa aí tá fácil. Vamos ver o próximo exercício. Bora lá. Gente, esse daqui, ele não era difícil, mas eles tinham umas continhas para fazer, né? Querendo ou não. Esse é um estilo de exercício que, assim, sempre cai de você testar todas as possibilidades que você tem e escolher qual é melhor seguindo os critérios do enunciado. Então, sempre vai ter uma, duas, três questões do Enem nesse sentido. Tudo bem? A gente resolveu já na outra live, a gente vai resolver, acho que até mais uma depois dessa. Vocês vão ver, sempre vai ter nesse estilo. Ele vai te dar algumas opções e você vai ter que. Você vai ter que escolher qual é melhor para a situação. Sempre vai cair coisinha assim, tá bem? Então, vamos lá. Ele tá perguntando, né, se a gente lê só o comando, ó, ele quer saber o pneu escolhido foi. Então, você não sabe ainda o que o exercício fala, mas você já sabe que está relacionado a algo de pneu, né? Então, vamos ler juntos. Suponha que uma equipe de corrida de automóveis disponha de cinco tipos de pneu. Um, dois, três, quatro, cinco. Em que o fator de eficiência climática, EC, que é o índice que fornece o comportamento do pneu em uso, dependendo do clima, é apresentado. O EC do pneu 1 com chuva vale 6, sem chuva 3. Do pneu 2 com chuva 7, sem chuva menos 4. E por aí vai, tudo bem? E aí ele fala, né? O coeficiente de rendimento climático, CRC, de um pneu, é calculado com a soma dos produtos dos fatores de EC com o sem chuva, tá? Então, os produtos dos fatores, que são esses números que foram apresentados para a gente, ó, 6, 3, 7, menos 4, menos 2, 10. Então, a soma dos produtos dos fatores com ou sem chuva pelas correspondentes probabilidades de se ter tais condições climáticas. Tudo bem? Então, vamos lá. Ele é utilizado para determinar qual pneu deve ser selecionado para uma dada corrida, escolhendo o pneu que apresentar o maior CRC naquele dia. No dia de certa corrida, a probabilidade, opa, falou probabilidade de novo aqui, né? O que a gente também está procurando. A probabilidade de chover era de 70%. E o chefe da equipe calculou o CRC de cada um dos cinco tipos de pneu e qual foi o pneu escolhido. Então, gente, a gente tem aqui que a probabilidade de chover, vamos escrever aqui, né? A probabilidade de chover é de 70%, tudo bem? Se 70% é a probabilidade de chover, qual a probabilidade de não chover? O resto, né? O que falta para 100%. Então, não chover é 30%, tudo bem? Porque 70% mais 30% é 100%. Você só tem duas possibilidades, né? Ou chove ou não chove. Se 70% é a chance de chover, de não chover é o restante para chegar no 100, né? Então, 30%. E aí, a gente vai precisar multiplicar esses fatores, gente, por, né, por multiplicar, desculpa, essas probabilidades de chuva ou não chuva pelos fatores que fizeram lá em cima de cada pneu. E a gente vai ver qual vai ser o CRC maior, tudo bem? Então vamos fazer lá. Já vi que vocês estão dando a resposta aí, mas vamos fazer juntos, ó. E aí, gente, vocês podem trabalhar a porcentagem tanto em decimal, né? Então 70% é a mesma coisa que 0,7 ou 7, opa, 70 centavos, tá? 30%, 0,3 ou
30 sobre 100, como vocês preferirem fazer as contas, tá? Eu vou colocar em porcentagem só para ficar mais fácil da gente ver aqui. Tudo bem? Então, ó, 70% a chance de chuva vezes o 6, que é o meu fator que tá aqui em cima, ó, tá, gente? Eu tô usando esses numerozinhos aqui, tá? Mais a minha probabilidade de não chover, que é 0,3, 30%. Tudo bem? Vezes o 3 ali. Fazendo essas continhas que eu já resolvi antes, tá, gente? Vai dar 4,2. Você pode pensar, 7 vezes 6, né? 42. Como tá dividindo por 10, 4,2 mais 0,9 vai dar 5,1. Então, o CRC do primeiro pneu é 5,1. Então, a gente vai ter que analisar os outros para ver se é maior que esse ou não. Tudo bem? Deixa eu descer mais um pouquinho agora. Então, a gente vai fazer isso em todos os pneus, gente. Espera aí. Todos os pneus, né? Não sei como fala assim, se está certo. Espera, deixa eu pôr pro lado para pegar o que a gente está fazendo. Ai. Então, gente, é o que eu falei para vocês. Sempre vai cair um exercício que você vai testando todas as possibilidades. Que nem a gente fez até naquele da casa, da área. É a mesma ideia. Então, mesma coisa, ó. 70% de chance de chuva. Aqui na nossa tabelinha lá era 7. 30% vezes menos 4, que vai dar 4,9. Mais menos 1,2. Aqui você já percebe, gente, que vai dar menos de 5,1, né? Então, você também não precisaria nem terminar a conta, mas já sabe que já é menos. Então, ó, o B já não pode ser, porque ele quer o maior, né? 5,1 já é maior que 3,7. A gente continua nossas continhas. E é isso, gente. Não tem mais nada para fazer, é só essas continhas chatas mesmo, mas que o enunciado está te dando, né? As continhas que você precisa fazer. Então, aqui vai dar, né? O menos 1,4 mais 3. Também já vai dar menos do que 5,1, né? Vai dar 1,6. Também já não pode ser o pneu 3, né? Mesma coisa, ó, vamos lá para o 4. 0,7 vezes 2 mais 0,3 vezes 8. E aí vocês podem armar as continhas no rascunho, né? Como vocês acharem melhor, não precisam fazer assim. Eu tô fazendo rápido porque eu já resolvi antes, tá, gente? Não estou fazendo de cabeça, não. Não pensem que eu estou fazendo de cabeça, porque eu não tô. Ó, também não pode ser a 4. Vamos ver se a 5 vai ser maior. Se não, a 1 é a ganhadora, hein? O pneu 1. Menos 6. Também não vai ser, né, gente? Já viu? Vai dar, ó, menos 4,2 mais 2,1. Menos 2,1. Assim, gente, o maior CRC, desculpa, fazendo as continhas, é o número 1, que vai dar 5,1, né? O pneu 1. E se você fizer o resto, né, você vai ver que não vai dar. Tudo bem? Então, alternativa A de amor. Tudo bem? E aí, gente? Acharam fácil? Acharam difícil? Eu acho que assim, ela não era difícil, a única coisa chatinha é fazer essas continhas, né? Mas assim, de resto, não tinha muita interpretação ou nada do tipo. Era mais essas continhas chatas mesmo que vocês iam precisar fazer. Mas fazendo essas continhas, não era tão difícil. Até de cabeça vocês conseguiam fazer, né? Se você for pensar, porque meio que você pode usar a tabuada aqui e depois só dividir por 10, né? Passar a vírgula pro lado. Então, já era tranquilo, né? Não era tão difícil. Queria saber o porquê da multiplicação. Então, a gente está multiplicando porque o enunciado falou pra gente mesmo, ó. Ele falou que ele está calculando o CRC e ele é calculado, ó, com a soma dos produtos. Quando a gente fala de produto, a gente fala de multiplicação, tudo bem? Então, é o produto do fator, que é isso que ele está dando aqui pra gente, vezes a probabilidade e a soma desses dois fatores, tudo bem? Com chuva e sem chuva. Por isso que a gente multiplica e soma depois. Porque ele tá passando aqui pra gente. Tá bem?
Se a gente fosse interpretar, não pensaria no 30% de chances de não chover. Boa colocação. É, tem que só tomar cuidado, né, gente? Tipo assim, pensar nisso. Em situações climáticas, você tem chance de uma coisa acontecer ou outra, né? Ah, a chance de chover é 70%. Qual a chance de não chover? É o resto, né? Então você pensa também no seu dia a dia, assim, tipo, ai, você tem tantas caixas. Tipo, sei lá, você tem 10 caixas em uma caixa, 10 bolinhas, desculpa, em uma caixinha. É, 6 são vermelhas e o resto é de outra cor. Tipo, só tem duas cores. Você sabe que o resto vai ser azul. Então é essa ideia, né? Chover ou não chover. Só tem duas possibilidades. Não tem uma terceira. Tudo bem? Então, é bem legal isso em porcentagem. Então, pelo menos vocês estão vendo aqui. Se por acaso caiu uma questão assim, vocês podem usar. Isso parece muito também improbabilidade mesmo, né? Que nem aqui a gente usou. Improbabilidade tem muito isso. Tipo, até o do dado, né? Ai, você acertar cara ou coroa. É muito isso também, né? A probabilidade de acertar cara, o resto é a probabilidade de acertar coroa. Enfim, vamos para a próxima, gente. Mandem um ok aí no enunciado. E para quem tá chegando agora, para quem quiser rever a live, eu vou postar lá no meu canal. É o mesmo nome daqui do TikTok, A Menina da Matemática. Tem link aqui na bio, mas se vocês pesquisarem A Menina da Matemática, vocês acham também. Tudo bem? Eu acho que a gente já tá quase acabando as de hoje, gente, se eu não me engano. Estamos quase acabando. Mas a gente também já tá há bastante tempo, a gente já tá uma hora e pouquinho, né? Então vamos lá. Essa questão, eu não sei, ela é tranquilinha até. Talvez tenha um pouquinho de interpretação, que algumas pessoas podem se confundir. Mas ela não era algo muito grandioso, assim, tudo bem? Então vamos lá. Um pé de eucalipto em idade adequada para o corte rende, em média, 20 mil folhas de papel A4. A densidade superficial do papel A4, medida pela razão da massa da folha desse papel por sua área, é de 75 gramas por metro quadrado. Então, aqui ele está falando da densidade do papel, né? E a área de uma folha A4 é de 0,062 metros quadrados. E aí ele pergunta, né? Nessas condições, quantos quilogramas de papel rende, em média, em um pé de eucalipto? Tudo bem? Então, ó, gente, ele está dizendo, vamos voltar aqui, né? Ele quer descobrir quantos quilogramas no total um pé de eucalipto tem. E lá em cima do enunciado, ele diz que um pé de eucalipto, né, rende mais ou menos 20 mil folhas de papel, tá? Então, eu sei que eu tenho já 20 mil folhas de papel aqui, ó, que eu quero descobrir quanto vale o peso de dessas 20 mil folhas, né? Tudo bem? Ai, meu Deus. Meu 20 mil todo torto aqui. 20 mil folhas no total, um pé de eucalipto, tudo bem? Aí eu tenho que descobrir o peso de cada uma das folhas, né? Se ele fala que calma, deixa eu ver. Aqui, isso. Ele fala que a massa da folha de papel por sua área é 75 gramas, certo? Então, 75 gramas por cada metro quadrado. E se cada folha tem a área de 0,062, você concorda que a gente vai descobrir o valor quanto pesa uma folha? 75 gramas por um metro quadrado. Mas uma folha não tem um metro quadrado. Ela vai ter 0,062. Então, se eu multiplicar 75 gramas por metro quadrado vezes 0,062, eu descubro o peso de uma folha. Tudo bem? Mas eu não quero o peso de uma folha, né, gente? Eu quero o peso de 20 mil folhas. Então, você pode multiplicar separado se você quiser, não tem problema, tá, gente? Mas aqui eu vou colocar tudo junto, porque fica mais fácil da gente entender. E a gente precisa fazer essa multiplicaçãozinha. Tudo bem? Gente, aqui, ó, eu posso já ajustar. Mas se você quiser, você não precisa, tudo bem? Mas aqui, ó, você percebe que se a gente multiplicar por 1.000 aqui, vai sair. Então, se eu multiplico por 1.000, eu posso cortar aqui também. Eu estaria já multiplicando por esse 1.000 aqui do lado.
Então, ó, simplificando essa continha, se você não visualiza isso, gente, não tem problema, tá? Vocês podem multiplicar direto, armar a continha. A gente chega nisso. 75 vezes 72 vezes 20. Tudo bem? Então, ó, 75 vezes 20 dá 1.500, né? 2 vezes 75 dá 150. Como a gente tem o zero, 1.500, então vai ficar 1.500 vezes 62. Aqui vocês podem resolver a multiplicação na ordem que você quiser, tá, gente? E aqui a gente vai chegar em 93 mil. E aqui, cuidado, a gente está em gramas. Por que a gente está em gramas, gente? Porque, ó, deixa eu fazer a unidade de medida para você. Aqui, ó. Porque a gente está falando em 75 gramas por metro quadrado. Se você achar difícil para converter, ó, você pode colocar até na conta aqui, colocar as medidas. Então vai ficar o quê, ó? Se você fosse fazer com as medidas, né? 75 gramas por metro quadrado, só para vocês entenderem. Que nem vocês fazem em física para descobrir qual é a unidade de medida que a gente está usando, ó, gramas por metro quadrado. Aí a gente multiplica o 0,0 62 metros quadrados vezes o 20 mil, que não tem unidade, né? Ali é uma quantidade. E aqui, gente, você também pode cortar as unidades, né? Ó, metro quadrado, só sobe o grama. Por isso que a nossa resposta tá em grama, tudo bem? Você pode pensar assim também. Só que ele não quer em grama a resposta, né? Ele pede quilograma. Para a gente passar de grama para quilograma, a gente só precisa dividir por mil, ok? Isso aqui dividido por 1.000 é igual a 93 quilogramas. Alternativa E de novo, gente. E de Enem. E de eu vou muito bem na prova. Tudo bem? Tem só tomar cuidado porque tem uma alternativa muito parecida, né? A C, que é só a diferença de um zerinho. Às vezes, se você erra por bobeirinha, uma conta dá ruim. Então, se vocês nem perceberem essa simplificação, não tem problema. Vocês podem fazer a multiplicação como vocês acharem melhor. Se quiser fazer primeiro uma e depois multiplicar outra, não precisa fazer como eu fiz, tá? Eu mostrei um método talvez um pouquinho mais rápido, mas se vocês não visualizarem, tá tudo bem. E é isso. Tudo bem, gente? A gente descobre que em um pé de eucalipto, todas as folhas mediriam, né? Teriam um peso em médio. Em média de 93 quilogramas. Tudo bem? Você consideraria essa questão como fácil, difícil ou média? Olha, eu acho que ela tá aí entre média e difícil. Talvez eu não consideraria ela fácil, tá? Depende muito de quantas pessoas acertarem. O Enem tem essa escala, né? Depende de quantas pessoas acertarem, ele coloca como fácil, médio, difícil. A gente só tem uma ideia de como ela pode ser considerada. Tipo, ah, talvez não é todos os alunos que vão saber fazer isso. Tem uma interpretaçãozinha um pouquinho maior anunciado, entendeu? Então, por isso que ela, talvez ela estaria entre média para difícil, depende de quantos alunos acertarem essa questão. Mas eu não diria que seria uma questão fácil, não. Pelas estatísticas do Enem, tá? Às vezes você pode achar a questão fácil, tá tudo bem. Que bom. Deixa eu ver. Eucalipto, verdade, gente. E de eucalipto. Quem fosse chutar essa pensando no eucalipto ia acertar, hein? Tudo bem? Bora pra próxima, gente. Eu acho que a próxima talvez é a última de hoje. Eu acho que sim. Deixa eu ver se tem mais para baixo. Acho que não. Gente, eu acho que essa vai ser a última da nossa live de hoje, tudo bem? Espero que tenha ajudado. Desculpa pela live ter travado no comecinho. Mas tudo bem, deu tudo certo, né? A gente não tem controle desses pequenos acontecimentos. Essa daqui, gente, é a nossa querida média, né? Que eu fiz até um vídeo hoje um pouquinho. Essa aqui só não é a média simples, ela tem um pouquinho de média ponderada, que sempre vai aparecer no Enem, gente. Média ponderada aparece, média aritmética.
essa parte de estatística aparece bastante. Então, por favor, não vão errar de bobeira esse exercício. Então, vamos ler junto para a gente resolver. Vamos lá. Vou trocar de cor de novo, porque para não ficar muito igual, vou colocar um rosinha para a gente finalizar a nossa live. Tudo bem? Então, vamos lá. Com o objetivo de contratar uma empresa responsável pelo serviço de atendimento ao público, os executivos de uma agência bancária realizaram uma pesquisa de satisfação envolvendo cinco empresas especializadas nesse segmento. Os procedimentos analisados com pesos que medem sua importância para a agência e as respectivas notas que cada empresa recebeu estão organizados no quadro. Então, ó, se a gente olha o quadro, a gente tem, né, procedimento que diz, rapidez no atendimento, clareza na informação, cortesia no atendimento. E cada desses procedimentos tem um peso na avaliação diferente. Ó, então, o rapidez tem peso 3, clareza tem peso 5, que seria mais importante aqui, cortesia tem peso 2, que é menos importante nesse caso. E aí tem as notas de que cada empresa teve, a empresa X, Y, Z, W e T. Tudo bem? Isso é que essa tabelinha está mostrando para a gente. Vamos continuar lendo, né? A agência bancária contratará a empresa com a maior média ponderada das notas obtidas. Gente, aqui ele não nem pediu para você pensar o que fazer. Ele está pedindo com todas as letras, faça a média ponderada das notas obtidas. Tudo bem? E aí ele pergunta, né? Após a análise dos resultados das pesquisas de satisfação, os executivos da agência bancária contrataram a empresa. Gente, a gente só precisa fazer o que o exercício está pedindo. Ele quer a média ponderada das notas obtidas. Então, a gente precisa fazer a média de todas as empresas. Como eu falei, esse é um tipo de exercício que sempre aparece para você fazer testando todas as alternativas e ver qual a melhor se encaixa para o produto, né? A gente acabou de fazer exercício, sempre vai ter exercício assim, gente, de verdade. Então, já se acostumem, né? Então, vamos resolver em ordem, gente? Começar pela X aqui, pela primeira. Vamos resolver aqui. Ah, vou colocar de rosinha mesmo a X, ó. Então, vamos olhar cada uma das notas, né? Vamos começar, ó, com a nota 5. A X, ela teve nota 5 e o peso dessa nota 5 era 3, tá, gente? Então, o peso dessa nota 5 era 3, tudo bem? Mas ela teve uma nota aqui para baixo, nota 1 da clareza e o peso da nota 1 era 5. Então, ó, nota 1 mais o peso, que é 5, tá? Mais. Teve nota 2 aqui, e o peso era 2. Então, eu tenho que multiplicar pelo peso, tá? Então, ó, esse que eu deixei de roxinho aqui são os pesos da empresa. Então, ó, 3, 5 e 2. Tudo bem? Parece um Z, gente? Deixa eu arrumar meu 2 aqui. Tá? 2. E aí, gente, eu preciso dividir pela soma dos meus pesos. Tudo bem? Então, ó, meu peso 3 mais 5 mais 2. Aqui embaixo é a soma dos pesos. 3 mais 5 mais 2. Tá? Que é igual a 10. Todas as empresas vão ter os mesmos pesos. Então, todas as empresas vão ter esse denominador igual a 10. Tá bem? Então, ó, fazendo essa continha, né, a gente chega, ó, 3 vezes 5. Vou colocar aqui o x embaixo de novo, tá? 3 vezes 5 dá 15, mais 5, mais 4, dividido por 10. E daqui vai dar igual a 24, dividido por 10. E aqui vai dar 2,4, né, gente? A média de notas da nossa empresa 1. Da nossa empresa X, desculpa. Vamos fazer a Y agora. E aí, gente, é só a gente fazer isso com todas as empresas, tudo bem? Vou só escrever para vocês terem aí. Mas é isso, não tem muito segredo. Era uma questão fácil, mas que você precisaria fazer todas as continhas. Então, a mesma coisa, ó. Nota 1 tem peso 3, mais nota 4 tem peso 5,
mais nota 2 e tem peso 2. Estou pegando todos os dados da minha tabelinha, tá, gente? Dividido por 10. Fazendo essa continha, vai dar, gente, 27 sobre 10. Tudo bem? 2,7. Ó, então, por enquanto, a y está sendo maior, né? Então, já não pode nem ser a x, porque a y já tem uma média maior que a x, tá? Então, vamos lá. A gente tem agora z. Por que tem que dividir por pesos? Porque aqui é como se a gente estivesse fazendo a média. Quando a gente faz a média simples, a gente não divide pelo número de elementos. Aqui é a mesma ideia. Quando a gente tem que multiplicar, a gente está multiplicando pelos pesos, né? Então, por exemplo, a nota 5 vale como se fosse 3 vezes a nota 5. Então, em vez da nota ser 5, ela vale 15, entendeu? Então, tem 5, 5, 5. É a mesma coisa como se você abrisse todos os números e contasse quantos elementos tem de uma média normal. A média ponderada nada mais, nada menos é do que uma média normal. Ela só tem uma multiplicação para não ter que ficar escrevendo todos os números que nem a gente escreveria na média. Tudo bem? Então vamos lá, para Z. A nota foi 4 e tem peso 3, né? A nota foi 4 e vale 3 vezes dessa nota, né? E assim vai indo. 3 é o peso 5, nota 2 é o peso 2, dividido por 10. A quantidade de elementos, né? Se você for pensar a quantidade de notas que a gente tem aqui, ó, 31 sobre 10 dá 3,1. Opa, por enquanto tá sendo a maior, né? Já também não poderia nem ser a Y mais, porque ela já é maior. Então vamos para outro, ó, tem mais a W, né? Eu tenho a W e a T ainda. Vamos lá. Só vou escrever aqui para vocês, ó, nota 3, tem o peso 3, nota 3, tem o peso 5. Mais nota 3 com peso 2. Isso tudo dividido por 10. Isso aqui é 30 sobre 10, ó. Quase passou a Z, mas não passou ainda, né? Vai dar 3. Então já também não poderia ser W, né? Porque a Z tá na frente. Vamos ver a T, se a T vai passar. Nota 4 de peso 3. Nota 2 com peso 5. Mais nota 4 de peso 2. Tudo isso dividido por 10. Opa, aqui vai dar 30 também. Dividido por 10, dá 3. Então, a empresa com maior média ponderada foi a empresa Z, que teve a média de 3,1. Ok? Então, a alternativa C de certo. E aí, o que acharam dessa? Fácil, difícil, mais ou menos. Como foram? Ah, por que exatamente está dividindo por 10? Isso, eu vi que as pessoas falaram aí, ó, porque é a soma dos nossos pesos, né? Que é o que eu falei, gente. Vocês podem pensar a média ponderada como uma média normal mesmo. Tá? Como se você tivesse. Em vez de receber, tipo, ah, uma nota 5, como se tivesse recebido 3 vezes a nota 5. Tipo, 3 pessoas te deram a nota 5. Então, 5 mais 5 mais 5. Você recebeu a nota 1 5 vezes. Então, pensa, né? Nesse caso, ah, 5 pessoas te deram a nota 1. Então, seria 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1. A média, a gente não faz isso? A gente soma todos os elementos? No último caso, ah, 2 notas, 2. 2 mais 2. Se você contar, você vai ter 10 elementos. É a mesma coisa aqui, mas em vez de a gente escrever tudo isso, a média ponderada ajuda a gente nesse sentido, tudo bem? E sempre quando falar de peso, tá falando de média ponderada. E além do mais, né, o exercício falou pra gente calcular a média ponderada. Então, a gente não precisava nem pensar, ele poderia nem ter pedido, viu, gente? Ele poderia ter pedido a média mesmo, e aí você já, teoricamente, deveria saber que precisa da média ponderada nesse caso. Tudo bem? Entenderam essa, gente? Acharam fácil? Acharam difícil? O que que deu? Ela aparentemente é fácil, mas na prática seria uma enrolada. É, assim, não tem como fugir das continhas, né? As continhas não tem muito como fugir nesses casos, não. Mas acho que é isso, gente. Esses eram os 10 exercícios. Acho que a gente resolveu 10 hoje, se eu não estou enganada. Esses são os 10 exercícios da live de hoje. Peço desculpa porque a live estava travando um pouquinho em alguns momentos, né?
Mas espero que vocês tenham entendido. Eu vou postar a gravação lá no meu canal, na Menina da Matemática, né? O meu canal é o mesmo aqui do TikTok, o nome. Só procurar, né? A Menina da Matemática, vocês acham? Tem link aqui no TikTok também. Amanhã eu já posto essa live junto com todas as outras que a gente tem. Segunda-feira que vem a gente termina de resolver os exercícios. Termina não, né? Ainda vai faltar um pouquinho pra gente resolver. Mas a gente faz mais exercícios na live que vem. Lembrem que a gente está acompanhando a prova cinza, então se vocês quiserem, vocês podem até procurar a prova cinza na internet e ver os exercícios que a gente vai resolver. E é isso, espero que vocês tenham gostado.